Olá, seja muito bem-vindo. Está começando o programa UFO no Plural. Há poucos dias, nós abordamos a situação do campus da Universidade Federal de Uberlândia em Ituiutaba. A gente falou dos avanços, mas falamos também das potencialidades, do que ainda precisa melhorar. Agora chegou a vez do campus da UFO em Monte Carmelo. Para isso, nós convidamos o professor e assessor administrativo da reitoria, Edmar Isaías de Melo, que é um dos responsáveis pelos campus. Professor, muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço o convite, é uma oportunidade muito boa da gente estar aqui mostrando um pouco, né, daquilo que o campus da Universidade Federal em Monte Carmelo tem de bom, né, os avanços, os crescimentos que a gente teve lá desde 2011 até hoje. Professor, para começar essa conversa, eu queria que o senhor trouxesse para a gente o contexto da época de quando foi inaugurada. Ela foi oficializada em 2011? Nós tivemos o início das atividades da Universidade Federal de Uberlândia, no campus em Monte Carmelo, em 2011. Nós iniciamos nossas atividades em um prédio que é do sistema FIENG, né, que é o antigo prédio do SESI. Nós iniciamos as nossas atividades lá com três cursos, inicialmente o curso de agronomia, o curso de sistemas de informação e o curso de engenharia de agrimensura e cartográfica, isso em 2011. Na época tinham quantos alunos, você lembra? Entraram na época em torno de 35 alunos por turma, né? Então nós tínhamos aí mais ou menos uns 90 alunos ingressantes. Sim, e com relação a esses cursos, de lá para cá mudou alguma coisa, né? Sim, o que nós temos hoje, né? Hoje nós temos em torno de 844 discentes, né? Aproximadamente. Hoje nós temos outros dois novos cursos que iniciaram as atividades em 2015, que é o curso de Geologia e o curso de Engenharia Florestal. Então agora, a cada semestre, nós temos aproximadamente 180 alunos ingressando no campus. Sim. Professor, o senhor falou que lá no início a estrutura era um pouco improvisada, no sentido de que utilizava um outro espaço, né, que não era da UFO, como que é? Atualmente, nós crescemos tanto em termos de demandas, de atividades de ensino, de pesquisa e de extensão, que hoje nós ocupamos o prédio do sistema FIENG ainda, que são os laboratórios, né, dos três cursos inicialmente, e nós hoje temos o bloco, que a gente chama de bloco novo, mas na verdade ela está numa região no município que é chamado de Araras, então a gente chama aquele prédio de Unidade Araras, né? Que é o campus, que é o prédio próprio. De nosso, propriedade da UFO. De propriedade da universidade, que é o bloco 1AMC, que foi construído com recursos da universidade. E onde é realmente a área do campus da universidade hoje. Existem outras unidades ali que elas são desenvolvidas fora desse campus aí. Isso, então nós temos a parte administrativa, nós temos salas de aulas ali também, nesse bloco 1AMC, que a gente chama, designado dessa forma, nós temos as coordenações de curso e nós temos salas de docentes. Mas, além desse espaço, que é o prédio próprio, nós temos o prédio do sistema FIENG, que inicialmente em 2011 a gente ocupava, hoje é só laboratórios, e nós temos hoje um prédio cedido pela loja maçônica, né, a maçonaria, em conjunto com a prefeitura municipal, que paga o aluguel para a maçonaria, a gente usa lá 7 salas. A gente chama de unidade centro porque ela está localizada no centro da cidade. Estrategicamente, esse ponto ele foi muito favorável porque nós não tivemos ainda o término do bloco 1BMC, que é o segundo bloco que está em construção. Então, para nós, ele foi muito positivo essa liberação do espaço pela loja maçônica porque nós tínhamos uma demanda de sala de aula que não era possível suprir. Então, nós temos aí uma reserva de espaço de sala de aula até que se termine o bloco 2, né, que a gente designa assim. Certo, professor. E qual que é o sentimento do senhor, lembrando aí, na verdade, essa questão de quando a UFO chegou, a importância da UFO chegar lá, naquela cidade? Tá, eu gosto muito dessa pergunta porque eu sou um carmelitano, né, eu sou filho de Monte Carmelo. Então, eu percebi desde, e sou dos primeiros docentes que chegaram no campus em 2011. Então, eu sou da primeira turma de 12 docentes que chegou no campus. Então eu vi a gente começar com aulas lá, que a gente não tinha nem giz, né, direito, e hoje a gente tem toda uma infraestrutura já
instalada, né? E, lógico, as demandas são crescentes, mas eu percebi, e é nítido isso, o avanço que a gente teve daquele momento em 2011, que nós tivemos na aula inaugural, né, com as três primeiras turmas, e hoje o que nós temos de atividades de ensino, de pesquisa, de extensão, e os espaços que estão ou em espaços provisórios, logicamente, temporários, e os espaços construídos que nós temos. Então foi um avanço muito positivo. Isso olhando com um olhar interno ali para o campus. Mas se a gente for olhar o impacto que isso tem para o município, né, são vários, né, para o município e para aquela micro-região ali em torno, né, que a gente pode citar algumas cidades, né, não vou citar todas, a gente não cometeu um erro de esquecer algumas, mas naquela micro-região o avanço foi muito grande. Nós temos exemplos hoje de alunos, né, que não tem que vir mais para Uberlândia para poder fazer uma universidade. Eu, por exemplo, eu fiz minha graduação aqui em Uberlândia, então eu tive que largar ali a minha família, né, mãe, pai, e vir para cá estudar. Então hoje eu tenho alunos, por exemplo, que trabalham comigo com iniciação científica, que ele mora na casa da mãe, do pai, e ele trabalha sábado, domingo, feriado, num projeto de pesquisa, e ele está ali na família dele. Então, às vezes, isso ele tem uma situação mais estável do que se ele tivesse numa outra cidade. Então, isso é muito positivo. A gente vê pessoas da própria região ali conosco, num local, na localidade dele. Então, isso é muito positivo. E o avanço em termos de situações tecnológicas, né? De colaboração, às vezes, num conselho municipal de meio ambiente. Nós temos hoje pessoas da universidade colaborando em várias demandas do município e da região. Então, isso foi muito positivo. Certo, professor. Com relação à estrutura lá, qual que é a estrutura? Nós temos um prédio lá hoje, e um em construção? Sim, hoje nós temos um bloco que foi construído. É o que nós ocupamos hoje na integralidade. Hoje nós temos nele salas de aula, eu tenho uma parte administrativa, tenho uma biblioteca setorial e tenho uma sala de coordenação e algumas salas de docente, que não comporta mais o número de docentes que nós temos hoje. Hoje nós temos em torno de 88 docentes, 60 técnicos e nós temos 844 discentes. Então esse é o prédio que a gente tem hoje, que é um prédio próprio. O bloco 2... ele está em construção, ele foi projetado para ter lá dentro os laboratórios dos três primeiros cursos, né, que é aqueles que eu citei no início. Tem um refeitório universitário também lá dentro e tem 12 salas de aula com porte para um número de alunos maior, em torno de 50, 60 alunos. A gente tem biblioteca lá? Sim, nós temos uma biblioteca setorial lá, né, muito bem organizada, muito bem administrada. E um dos desafios nossos é que essa biblioteca ela seja reconhecida, como é aqui em Uberlândia, uma biblioteca que é uma biblioteca da universidade, mas é um espaço público. Então nós sempre, quando vamos na mídia local, a gente coloca para a população o seguinte: é um espaço público, a universidade é um espaço público, né? E a gente gostaria que as pessoas ali da localidade realmente usassem dessa biblioteca, né, como um ambiente de informação, de estudos e tudo mais, que a gente percebe que acontece aqui também em Uberlândia. E laboratório, professor? Como está essa questão lá? Os três primeiros cursos, que é agronomia, engenharia cartográfica e agrimensura e o sistema de informação, hoje eles ainda estão nos laboratórios que foram laboratórios improvisados desde o início da criação do campus, em 2011. Porque os laboratórios eles estão previstos para o bloco 2, que está em construção. Então, ainda estão em ambientes improvisados. Então, parte dos problemas, inclusive, devem melhorar com essa entrega, sim, do, sim, segundo bloco. Né? Quando começou essa obra desse segundo bloco? Esse segundo bloco ele começou o ano passado, né? Uhum. E a previsão é para que se terminasse em 18 meses, mas por essa situação do contingenciamento, acabou que a previsão agora é para o final do ano que vem, né? Então terminaria quando? A proposta seria terminar no final desse ano, né? Mas, ou mais tardar, no meio do ano que vem. Mas, por essa situação de contingenciamento, pelo menos a previsão que a Pró-Reitoria de Planejamento tem nos passado
é que no final do ano que vem esse bloco estaria terminado. E tem a ver com liberação de verba ou não? É algo interno mesmo? Não, na verdade tem a ver com a questão do contingenciamento que a gente sofreu esse ano por parte do governo federal. Ah, sim. Então não houve repasses, né, de investimentos por parte do governo federal e que acabaram impactando no cronograma da obra. Tá? Sim. Mas esse bloco, para nós, ele é muito válido pelo seguinte: nós temos salas de aula. Uma das dificuldades maiores hoje nossa é porque nós estamos em três ambientes separados dentro da cidade. Então, para operacionalizar isso é muito complicado. A questão de logística, transporte dos alunos, mas a gente tem conseguido alinhavar essas questões. E o bloco 2, ele vai juntar, né, o que é de laboratório no SESI, trazer ali junto com o bloco de sala de aula que a gente tem e, além disso, nos dá mais um respiro de 12 salas de aula, que a gente consegue, com essas 12 salas de aula, atender os 5 cursos que nós temos. Então, sala de aula, a gente acaba solucionando a demanda com o bloco 2. Certo. Professor, com relação às pesquisas, quais foram os ganhos que a gente teve com essa implantação do campus lá na cidade de Monte Carmelo? Tá. Nós temos uma massa crítica hoje no campus, muito boa, né? Um pessoal... docentes, tanto docentes quanto técnicos, envolvidos com atividades de pesquisa, de extensão. Em particular, a pesquisa, nós temos muita pesquisa sendo realizada no campus. Só que nós não temos um ambiente ou um laboratório específico para pesquisa. Nós usamos os ambientes improvisados que nós temos dos laboratórios de ensino. Então, nós temos feito pesquisa, sim. Isso localmente, como eu estou colocando para você, usando os espaços nossos. Mas nós temos muitos professores que fazem uso ou estão aqui em pós-graduações, né, em programas de pós-graduação, então acabam orientando alunos daqui ou alunos de lá. Nós temos trabalhos de conclusão de curso sendo realizados lá também, com nível bastante elevado. E a vantagem, não sei se é por conta da nossa dificuldade e falta de estrutura específica para pesquisa, nós temos feito a pesquisa lá, mas uma pesquisa que ela é contextualizada com as demandas da região. Então, acaba que fica algo riquíssimo, tanto para o aluno, né, quanto para o docente, mas também para a sociedade como um todo ali naquela localidade. Então, nós temos contribuído bastante. Tá, ok. Daqui a pouco a gente vai falar de outras questões. A gente vai para um breve intervalo. O programa vai para o intervalo e volta já já. Eu te espero. Fique aí. Consciente. APP Uberlândia. O programa Trocando em Miúdos lança o projeto Cine Contraponto, com o filme O Mercado de Notícias, do cineasta Jorge Furtado. A visão dos profissionais da mídia sobre a construção e consumo das notícias, destacando exemplos recentes da política brasileira. Após a exibição, debate com os jornalistas Márcio Alvarenga e Henrique Paranhos, o professor Roberto Bueno, da Faculdade de Direito da UFO, e participação da plateia. Cine Contraponto, 3 de junho, 7 da noite, no Muna. Praça Cícero Macedo, 309, no Fundinho. Apoio Cultural, Muna, Museu Universitário de Arte, Rádio e TV Universitária. Feijoada da APP, a preferida. O Fred da criação prefere cerveja. A Natália da redação prefere caipirinha. O porco prefere frango a passarinho. Já o galo prefere torresmo. E todos preferem a feijoada da APP. Feijoada da APP, dia 11 de junho, no Espaço Pimenta. O programa UFO no Plural está de volta e hoje nosso bate-papo é sobre o campus da UFO em Monte Carmelo. Aqui comigo está o professor e assessor administrativo da reitoria, Edmar Isaías de Melo, um dos responsáveis pelo campus.
Professor, no bloco anterior a gente falou de um monte, né, de avanços aí que o campus teve. E tem mais, né, não é só isso. Por exemplo, tem um trabalho desenvolvido que atende a demanda de agricultura familiar. Eu queria que o senhor contasse um pouquinho para a gente sobre esse trabalho. Sim, eu gosto muito de falar dos projetos, daquilo que a gente tem aprovado por órgãos de fomento, mas isso é importante ressaltar também. Mas além disso, é importante ressaltar que isso é fruto do envolvimento tanto dos técnicos, né, que estão naquele campus, quanto os docentes, quanto os discentes, que se envolvem, realmente vestem a camisa daquele campus e acabam se envolvendo em atividades de ensino, de pesquisa e de extensão. Só para reforçar isso que eu estou dizendo, nós tivemos lá recentemente a avaliação do MEC dos três cursos iniciais. Nós tivemos um conceito 5 para o curso de sistemas de informação, nós tivemos conceito 4 para agronomia, conceito 4 para engenharia agrimensura, e todas as comissões que passaram lá por aquele campus destacaram duas coisas, né? O nível de envolvimento dos técnicos que nós temos no campus e também o nível de envolvimento e a desenvoltura dos discentes. Acharam isso muito positivo. E nesse envolver da comunidade acadêmica nossa local é que surgiram várias propostas, né? Vários projetos. Um deles é um núcleo de agroecologia que a gente chama de NACEM, Núcleo de Agroecologia do Cerrado Mineiro, que foi uma proposta que nós tivemos aprovado junto ao Ministério do Desenvolvimento Agrário e ao CNPq, num edital específico para agricultura familiar. Então, hoje a gente fomenta várias atividades de extensão e pesquisa com a agricultura familiar, fomentado por esse edital que nós fomos aprovados pelo MDA e CNPq. Além dessa questão do núcleo de agroecologia, nós temos também uma PCN em produção vegetal, né, que está sendo um programa de pós-graduação, que está sendo submetido à CAPES agora pela terceira vez. Nós estamos bastante esperançosos que, pelo menos na Câmara temática da área de agrárias, ele vai ser aprovado, né, e se implantar um programa de pós-graduação no campus em produção vegetal. E aliado a essa PCN, nós já estamos pensando num espaço para pesquisa. Nós tivemos recentemente liberado uma verba de emenda parlamentar para a construção de um centro de tecnologia em agricultura e ambiente do Cerrado Mineiro, para que a gente dê um start em termos de espaço para pesquisa que não seja só aqueles de ensino. Então isso tem sido fruto do envolvimento dessa comunidade local, lógico, com apoio aqui da gestão superior, mas tem sido bastante com o envolvimento dessa comunidade local. Professor, vamos falar um pouco agora dos desafios do campus, né? Existem problemas, as pessoas lá, os estudantes reclamam às vezes, né, se manifestam, e a gente precisa tratar deles. Com relação ao acesso, ainda é um pouco complicado o acesso lá? A questão do acesso nós precisamos pontuar da seguinte forma. Existe aquilo que é de responsabilidade da universidade, que é da cerca para dentro, né, que é da área do campus. E existe aquilo que é externo, que a universidade ela não pode gastar ou investir fora dos seus limites ali. E hoje, olhando por essa ótica, pensando no acesso do lado de fora, nós estamos hoje cercados por duas rodovias estaduais, uma MG-190 e a LMG-746. A MG-190, asfaltada, pavimentada, e a LMG-746, hoje, sem pavimentação. E ela está praticamente a uns 15, 20 metros da área do campus, que hoje é um dos maiores problemas nossos, porque é uma rodovia muito movimentada, sem pavimentação, na época de baixa pluviosidade, um período de seca, nós temos problemas muito sérios com poeira, né, material particulado ali dentro da área do campus, então isso gera às vezes até uma questão de insalubridade. O que que nós fizemos, né, junto com a gestão superior? Nós tivemos em visita ao vice-governador do estado. Nós conseguimos, mesmo não estando no plano diretor, nós solicitamos ao professor Elmiro que ele endossasse a abertura de um portão ali com autorização informal do DR, diretamente na rodovia, e o DR fez um compromisso conosco que estaria fazendo obras de melhoria naquele quilômetro 1, próximo a esse portão que ele liberou. Isso aconteceu quando, essa conversa? Isso aconteceu agora, recentemente, esse ano, tem mais ou menos uns 4 meses. Tanto é que se você for lá agora na rodovia LMG 746, no quilômetro 1, ela está
cascalhada, né, e o portão já está aberto. Por que que foi sugerido a abertura do portão ali, mesmo contrariando o plano diretor do campus? A situação que a gente tem dos dois portões hoje, que estão no plano diretor, o pessoal estava retornando, como se diz, na contramão, né, da via e saindo na rotatória da MG-190. Então, praticamente um risco. Situação de risco. Uma situação de risco. Então, por orientação do DR, ele sugeriu a abertura do portão, que a gente entrasse na rotatória, onde está previsto, e a saída fosse pelo outro portão, pela MG-746, que ficou de uma forma bem segura. Só que, assim, como é um trecho que está melhorado, a pavimentação, é um trecho mais curto, então acaba que o pessoal está entrando e saindo por ali. Praticamente é 200 metros de até se chegar nesse novo portão que está colocado ali. Então esse é o desafio, né? Nós tivemos no governo estadual, ele nos fez a promessa dessa melhoria da pavimentação, da LMG-746, pelo menos o cascalhamento, e até agora não tem nenhuma sinalização do asfaltamento desse quilômetro 01. Entendi. Professora, uma outra questão, já que a gente está falando de acesso, é o transporte. Esses alunos lá, eles estão sendo atendidos de maneira adequada? Como que está a questão do transporte lá? O transporte, nós temos hoje o Intercamp, né? O Intercamp hoje, ele para, ele tem paradas, né? Onde a gente tem atividades acadêmicas. Então, nós temos parada dele no SESI e temos parada dele no JK, que é o prédio da Loja Maçônica, no centro, e nós temos um ponto dele lá dentro do prédio próprio, na unidade Araras. Ele tem atendido o translado e, logicamente, a gente tenta adequar os horários das coordenações com os horários desse intercâmbio. Mas, além do intercâmbio, existe também o transporte que é de responsabilidade do município. Então, nós temos hoje a linha 050, que faz SESI, unidade Araras. E, recentemente, a prefeitura colocou outros dois ônibus, o 010 e o 040, que vão ali próximos a bairros na unidade Arara, para entrar no campus também em alguns horários. O problema do transporte público hoje, nós vemos de duas óticas, né? O intercâmbio a gente consegue, tem autonomia e tudo, mas o transporte público hoje, ele é de responsabilidade do município. O que a gente tem feito é passar as demandas para o município, né? Hoje nós temos ali um ônibus 710 e 1010, esse 050, ele não atende mais, né? Está muito lotado. É uma questão até de insegurança, a gente tem passado isso para a Prefeitura Municipal, mas o transporte público em Monte Carmelo, ele precisa ser discutido. E esse é um papel que nós podemos colaborar, porque na verdade não existe um transporte público. Existe ônibus de forma gratuita para se transportar estudantes, né? Então o transporte público, ele não existe terceirizado, ou como você vê aqui em Uberlândia e em outras cidades um pouco maiores. E com a nossa ida para lá, a gente percebe que a cidade necessita de um transporte público. Então acaba que a nossa presença vai forçar essa discussão dentro do município junto com a prefeitura. Mas nós temos informados as demandas. Realmente o transporte público não tem atendido a contento, principalmente os horários 7:10 e 1:10. Não seria o caso de provocar essa discussão quanto antes, professor? Nós já provocamos, mas assim, nós temos um município pequeno, sem recursos, né? Uhum. Então, eu não sei se aí cabe ao município discutir isso junto à Câmara de Vereadores, qual é a melhor forma, né? Se é terceirizado, se é manter a frota da forma que está, mas nós estamos abertos, né? Já colocamos isso ao prefeito Fausto, que estamos abertos a colaborar também. Certo, vamos falar de alimentação. Professor, restaurante universitário, exemplo dos daqui, enfim, nós temos lá ou não? O que atende os alunos lá? É uma cantina? Hoje nós temos uma lanchonete, né, que está no prédio próprio nosso. Ela oferta um prato feito no valor de R$ 8,00. Na verdade, teve uma reportagem... Abaixou? Já foi 12? Não. Essa informação de R$ 12,00 foi uma informação equivocada, que a própria TV Integração divulgou isso junto a uma entrevista com os alunos. Isso gerou um transtorno muito grande, né? Na verdade, é R$ 8,00, né, o valor do prato feito, e é o que tem atendido em termos de alimentação ali naquele prédio. Nós não temos o refeitório universitário, é uma demanda que foi colocada, inclusive, no PID agora recentemente, mas ela já está contemplada no bloco 2, né? Então existe
lá um espaço já com refeitório universitário para ser estruturado juntamente com a entrega do bloco 2. E a alimentação, então, não tem subsídio nenhum, né? Não, a alimentação... A pessoa paga o valor integral. Ela paga o valor, mas assim, nós temos muitos alunos que são que têm bolsas ou auxílios de alimentação. Então, o subsídio ele existe para aquele aluno. Acaba sendo ajudado de qualquer forma. Então, acaba, né, que ele é ajudado pelo setor de assistência estudantil e tudo mais. Certo. Mas o subsídio lá no refeitório universitário, como você tem aqui, isso não existe. Água, professor, a gente teve um problema envolvendo a água lá no local. Eu queria que o senhor explicasse um pouquinho essa situação. Tá. A situação da água lá é a seguinte. Nós temos, aí eu vou falar de dois locais, né? Nós temos o prédio do SESI, onde estão os laboratórios, que, na verdade, ele é alimentado não pela água da rede pública. É um poço artesiano que tem no local, e esse poço, desde 2011, ele não é tratado, né? Nós fizemos uma demanda para a Prefeitura Municipal na época, em 2011, 2012, era outra gestão. Foi feita uma limpeza do reservatório e também nós solicitamos que eles colocassem uma bomba dosadora de cloro lá nesse reservatório. Não foi colocado. No prédio próprio nosso, que aí é a responsabilidade da universidade, hoje nós temos um poço que abastece o bloco 1, né, que é o que nós ocupamos lá hoje. Esse poço ele tem uma vazão de 3 metros cúbicos por hora. Aí para uma previsão de 5, mais 5, 10 anos, a vazão dele talvez atenda ainda, mas pensando no futuro, o DEMAI, que é o Departamento Municipal de Água e Esgoto lá, ele perfurou um outro poço dentro do campus e nós tivemos uma vazão de 50 metros cúbicos por hora. É a maior vazão do município ali, está dentro da área do campus. Então, o que abastece o campus é uma água que vem de poço, não é da rede pública. E essa água hoje ela não é clorada. Então, para o poço hoje, poço 1, que a gente chama, que é o de menor vazão, hoje eu tenho lá uma casa de cloração sendo construída, nós temos aí uma bomba dosadora, hidrômetro, orímetro, para ser instalado, mas nós não temos ali, dentro da universidade, aquela quem vai tomar conta, quem vai emitir laudo. Isso por questões legais, ele é responsabilidade daquele órgão do município de gerir aquela água com qualidade, conforme a portaria do Ministério da Saúde. Professor, só um item muito importante, a gente não poderia deixar de citar. Segurança é um problema que preocupa o pessoal que frequenta lá o campus, né? Eu acho que segurança não é um problema só do campus Monte Carmelo. A gente tem visto aqui várias situações no próprio Santa Mônica, o Moarama, que eu acho mais preocupante do que as que têm acontecido lá. Mas lógico, lá nós estamos numa situação muito mais complicada, pensando em localidade, do que às vezes o Santa Mônica e o Moarama. Porque nós estamos, apesar da nossa área lá hoje não ser mais cadastrada no INCRA, nós estamos numa área hoje que é de perímetro urbano, só que eu não tenho várias construções ou casas ali em torno. Então eu estou praticamente na zona rural. Então nós estamos cercados por cafezal na frente, né, e uma área rural em volta, né? Então essa situação gera uma situação de muita insegurança. Então, recentemente nós tivemos ali peças de trator que foram furtadas, né? Nós temos lá também algumas situações de experimentos, né, do pessoal da agronomia na área experimental ali dentro do campus, que foram mexidos. Então, você não vê uma situação à pessoa, mas você vê ao patrimônio público. Então, para nós isso é muito, muito relevante e preocupante. Uma das situações que a gente já colocou junto aos setores responsáveis aqui, que nós precisamos de uma ronda motorizada, por conta dessa característica do campus ali. Ok, a gente espera que esses problemas, né, sejam solucionados na medida do possível. Muito obrigado mais uma vez pelos esclarecimentos, professor. Bem, o UFO no Plural vai ficando por aqui. Na semana que vem tem mais e eu te espero. Até lá!